Curto ou comprido, seja fino ou muito grosso, é um órgão muito querido, por não ter espinhas nem osso, de incalculável valor. É um só órgão, nada mais, desempenha no amor um dos papéis principais. Quando uma dama aparece, vai lá pular com ardor. Se é rapaz novo, se é velho, não tem vigor. O seu nome não é feio, tem sete letrinhas só, tem um R e um A no meio, começa a ser cabanhó. Nunca se encontra sozinha, vive sempre acompanhada por uns outros órgãozinhos. O nome desses, porém, não oferece confusões. Tem sete letras também, tem um L a caminhões. Não pensem ser culpa minha, para evitar mais questões. Os órgãos de que falei são